We plow the field and scatter the good seed on the land, but it is fared and watered by God's almighty hand. He sends the snow and winter, the warmth to swell the grain, the breezes and the sunshine, and soft, refreshing rain. Agradecemos então ao universo por todas as bênçãos e graças concedidas. A plantio, o plantio, a colheita, nossa comida, nossa saúde, nossas vidas. Não há palavras que expressam o tamanho da nossa gratidão, mas tudo o que Ele deseja são os nossos humildes e agradecidos corações. Tantas graças ao redor enviadas do céu pelo Senhor, graças a Deus por seu amor. We thank Heaven, O Father, for all things bright and good, the seed.